Olha essa música. Essa é Unstoppable. O nome do que? Dessa música? Caralho, fugiu da minha cabeça. Ah, não vou nem olhar no chat, preciso lembrar. Ah, como é que chama essa música? Se não me engano é um nome que não é falado, né? É porque eu ia falar, se você falar que é Becoming, eu ia aceitar. Não. Caralho, fugiu completamente da minha cabeça o nome da música, viado. Que raiva. Não sei. Always Running, exato, Always Running. Nossa, como é que não fala na música? Fala várias vezes. Talvez por isso que eu não lembrei nunca, porque eu tava tentando buscar palavras que não... Eu não acabei de ouvir, tá ligado? É Always Running, exatamente. Nossa, que Alzheimer, gente. Tô ficando velho. Bem-vindo. Eu só tenho 18 anos. Ah, mas você mentalmente é mais velho que isso. Entendi. Você é mais velho que eu e o Jeff e o... Always Running, ali. Gente. E a mulher cantando na minha cabeça. Always Running. E eu tipo, como é que chama? Mano, eu desisto de achar essa porra. É, Jeff, você tem que considerar o seguinte, o Seth tem muito menos paciência que eu, então se você não acelerar aí, meu amigo, você jamais vai ter o tempo que eu te dei aquele dia. Cara, eu sou 25% dos beneficiados, velho. E eu sou o que tem 22.520 pontos, cara. Se você quiser ir embora pra... Você quer ir embora agora? Não, eu faço ponto em um round muito easy aqui. A questão não é essa, a questão é que você precisa de muito tempo aí e o seu set não vai te dar esse tempo. Aliás, você é o mais beneficiado, porque você é o pior, então quanto mais perks você tiver, melhor, entendeu? É bom. Se bem que na real é bem isso, tipo, não precisa de tanto perk assim. Se tiver os principais, já rola. A grande vantagem é que, se eu não me engano, você volta com todos os perks. Essa é a grande vantagem. Então, se alguém cair lá, vai ser revivido e vai ser revivido com todos os perks. Como lá não passa round, o Tombstone é inútil, velho. E o pessoal tá falando que o pirata morreu na vida real, gente. Eu? Não, morri não, tô aqui, tá pô. Tá vivo aí. Quem tá vivo? Eu tô calandinho mesmo, cara. Cara, pagou, e pirata, rest in peace. O negócio é que não tem como reviver ninguém. Até tem, mano. Com o Quick Revive dá pra reviver sim, velho. Dá pra reviver sim. Sem ele é impossível mesmo. Foda que é até difícil de eu ajudar na procura, porque eu não faço ideia onde vocês acharam coisa. Onde você suspeita que esteja esses dois últimos? Ah, cara. Deve estar... Ué, eu tô sem bala nenhuma, what the fuck, como assim? Atirando aí em vários lugares. Cara, eu achava pelo menos que tava lá na floresta, mas agora eu dei uma caçada bruta lá, velho. Falta... Se não tiver na floresta, tá aqui nessa área que dá pra olhar pro navio, aqui, esses lugares. Tá estranho porque eu não achei nenhum grudado no navio, nos containers. Não, acho que eu só achei nenhum por lá? Eu só achei... Só achei um aqui. Vamos dar uma olhada aqui então lá de fora, deve estar algum por aqui, velho. Aqui na área da terceira alimentação você já olhou bastante. Só achei um aí também. Na real, dois.
Ó, pra te dar um tempo extra, eu vou dar um pulo no banheiro, já. Entendi. Eu não tenho empregado não, Rombando. Ai. Eu sou site gamer. Bate ele nesse tempo. Mano, eu queria muito entender essas travadinhas que estão me dando. É, minha GPU tá pegando quase 100% de uso quando tá dando isso aí, pelo visto. Por que? Eu não sei. A única coisa que eu mudei desde a última vez que eu joguei esse game foi que eu atualizei meus drivers de vídeo. Mas, teoricamente, quando você atualiza os drivers, deveria melhorar as coisas, né? Obrigado, zumbi. Quem quer ver o C7? Alguém tá perto dele? Ah, eu sou 7, morreu. Eu tô longe. Eu tô perto, eu acho. Nossa, mas será que ele tinha perks? Não comprei nada, talvez ele tinha o Jugger. Ah, mas eu vou levantar e ele vai cair de novo, velho. Não, tem um crawler comigo, não sei como que ele caiu, mas tudo bem. É, tem um crawler aqui, então pode... Quer dizer, eu posso matar esse aqui, eu vou matar. Quase acerto o pombo. Opa! Olha, um pingo de esperança. Onde você achou isso? Na porta de um caminhão aqui no lobby, velho. Um caminhão que tá queimado aqui do lado de fora. Caralho, na janelinha dele. Não sei se foi bom ou se foi ruim você achar isso aí, pirata. Porque agora... Na outra a gente ficou por um também, velho. Pegar M1 Irons dá pack a punch, porque pela info do mapa fica com munição infinita. Caralho. É uma M1, mas será que ela é boa? A M1 Irons é aquele revólver lá do AW, né? É munição infinita, mas foram um lixo, não adianta de nada. E o Iago comentou aqui no chat, ele que mandou o mapa pra gente, ele falou que só completou com os 20 megustas. Ele não conseguiu 100. É, porque você reviver... Com perks? Já é um adianto do caralho. Toda a diferença. Inclusive, Iago, respondo tua mensagem lá já, velho. Um beijo. Caralho, aquilo ali parece muito que é, gente, mas não é. Mano, não parece uma plaquinha levantada aquilo ali? Droga. Aqui, vamos rodar um ou dois rounds aí, a gente faz uns pontos e dá uma procurada depois de novo, só pra não dormir. Bora. MP5 aqui. Caralho. Tem Jugger, né? Tô sem. Ficar sem. É, eu vou comprar, sei lá, se tiver. Pelo menos o Jugger eu vou comprar. Que bicho é esse? Acho que é o Jugger, velho. Todo respeito, pirata. Só tô precisando de ponto. Se bem que você também tá, né? Uhum. Todos estamos, menos o Jeff.
Mas pirata tem puff pelo menos, né? Tem, tem. Nossa, acabei de ganhar um puff. Zumbi da puff mesmo, gente. Ih, acabei de ganhar um Pekka Punch. Alguém quer fazer? Quer fazer, pirata? Não, não, eu tô com... Porque eu já tô com o Pekka Punch em duas armas. Seria dobro. Ah, vou cair. Nossa. As armas que eu tô, eu vou jogar fora mesmo. De qualquer maneira. Tá, fiz um dano. Vale a pena. Deu o Nedwire, tá valendo. Barulho de água bugado aqui. Pra cá que o spawn é mais forte. Ih, olha aí. É, aproveita aí. Eu vou ali comprar o Jugger. É pra cá, né, pirata? Subindo aqui, né? Ah, não sei onde tá não. É, esse mapa não é difícil, né, velho? Se não fosse aquela porra daquela challenge lá, ia ser bem relax. Não, sobreviver nele é bem de boa. Então o Jeff tá caindo pouco, mano. Aí, tá até jogando dormindo. Veio aqui encher meu saco. Eu tô aqui o tempo inteiro, só saí pra pegar o Jugger. Eu não vejo você aqui, muito só tempo. Fui pegar o Jugger. Entendi. Pra falar que você começou o round aqui. No match é essa. Não, não comecei o round aqui. Então pronto, então vaza. Você vai falar que você começou o round aqui. Quem comecei o round aqui, só saí pra comprar o Jugger. Eu só acredito. Pergunta ao Luiz Pirata. O Luiz Pirata me viu aqui. Aí, não foi uma ali, prova. Ó, ali mesmo comprar munição ali, ó, da MP5. Ele é só um mentiroso. Que isso, como é que você chama um rapaz assim de mentiroso? Eu não falei nada. Ué, mas já tô me garantindo. Virou.